conexão Denver-Copernápolis, hein? Adentrando nas verdadeiras rochosas. Club, there's also hot tubs. The hot tubs close at 10. Sorry, guys. Mais uma vez, a mulambagem tá no bico do corvo. Sente. Tá nevando? Tá nevando? Tá nevando? Com sauna. E a mulambagem está aqui, está presente. Mais uma vez. Mais uma vez, olha só a quantidade de neve. E a mulambagem. Mulambo que é mulambo, não é mulambo marri, não. Não é mulambo marri, não. É isso aí, seus frutas. Diretamente da TV Mulambagem. Ah, garoto! Latino! Ah, garoto! Ah, é o Pop Pantera.